Olá, sejam bem-vindos. Sou Nereide Santa Rosa, CEO da Underline Publishing, uma editora norte-americana voltada para livros em português, inglês, bilíngues, atendendo a comunidade brasileira e autores brasileiros que queiram publicar em outras línguas além do português. Muito bem, hoje nós estamos iniciando uma série de programas voltado para o ensino de inglês nas escolas, nas instituições para estrangeiros. Qual a contribuição dos livros para esse ensino? Essa questão que nós vamos discutir, vamos conversar, e temos aqui os nossos autores e o CEO de uma instituição de ensino de língua inglesa em New Jersey, no estado de Nova York. Muito bem, eu vou chamar o CEO da Global Amazon School, Paulo Amazonas. Olá, Paulo. Olá, Neide, bom dia. É um prazer estar aqui com você, participando desse primeiro episódio aí, dessa série de entrevistas, né? E agradecer também a participação dos amigos aqui, Sandro, Lorena, Paola, que irão contribuir bastante aí com essa entrevista. Isso aí. Paulo Amazonas é professor de inglês, escritor, coach e advogado no Brasil pela OAB do Rio de Janeiro. Atualmente reside nos Estados Unidos, onde fundou sua escola de inglês online e a escola de inglês para brasileiros Global Amazon School, no estado de New Jersey. Lançou seu primeiro livro em setembro de 2018, Aprendendo Inglês, O Segredo. Isso aí. Agora, o nosso querido Sandro Vita, nosso autor da Underline Publishing. Sandro, diretamente de Londres. Olá, tudo bom? Obrigado mais uma vez pela carinhosa, como sempre, né? Boas-vindas, muito obrigado, um prazer estar aqui com vocês. Só gente fera aqui, né? A Nereide dispensa comentários, né? Nossa maravilhosa chefe aqui, nossa líder. Muito obrigado e estamos aí, vamos participar, vamos levar aí cultura brasileira para onde der, né? Mundo afora. Isso aí, Sandro. Sandro é carioca da gema, e radicado em Londres. Descobriu o mundo fantástico da literatura enquanto vivia em Portugal. Desde então, dedica-se ao seu aprimoramento como profissional da escrita. Utiliza-se dos acontecimentos diários para contar histórias que contribuem para a transformação positiva da vida das pessoas. Tem 6 livros publicados, entre eles, grande sucesso de público e crítica, Porta do Sol, Sandor e Liz, Descubra um Amor Maior. Nós também temos agora a nossa querida escritora Paula Giometti. Olá, Paula. Tudo bem, Nereide? Obrigada aí pelo convite. É sempre um prazer estar aqui com vocês. Eu adoro conversar também com os autores da Underline e novos autores, que é sempre assim, para mim é um grande prazer conhecer escritores, né? E eu adoro conversar sobre esse assunto. Espero também poder agregar aqui com o meu tipo de literatura, né? Também, porque eu já trabalho mais com a parte do Ártico, né? Eu tenho uma queda pela vida no Ártico. Então, espero aí que vocês curtam o nosso bate-papo. Ah, com certeza, Paula. Os seus temas são maravilhosos e com certeza vão chamar a atenção de muitos estudantes de inglês, né? É isso que nos interessa. Paula Giometti é bióloga, PhD em ciências e escritora, né? Com obras publicadas voltadas ao público infanto-juvenil e juvenil e adulto também. Aos 11 anos, foi considerada a escritora mais jovem do Brasil, com a publicação Noite ao Amanhecer, publicado pela Cassandra Rios. Escreveu a série Fábulas da Terra, composta pelos livros O Destino do Lobo, Código das Águias e O Chamado dos Bisões, onde histórias de vida selvagem são narradas num contexto por volta de 16 mil anos, na questão da domesticação, dos animais quando começou a acontecer.
que foram publicados em língua portuguesa. Pela Underline Publishing, Paula publicou The Destiny of the Wolves, que também trata desse tema. Muito legal o livro, adoro. Obrigada. Agora a nossa querida Lorena, Lorena Ellis, seja bem-vinda, diretamente de Nova York. Obrigada, Nereide, pelo convite. É um prazer para mim conversar com colegas escritores e professores. Eu falo como tradutora e professora da City University of New York, onde ensinei alemão por 25 anos e agora, nos últimos 15 anos, tenho ensinado culturas latino-americanas. Então, em inglês, que isso que é importante. E é um prazer estar aqui e estou aqui para colaborar com a conversa. Perfeito, perfeito, Lorena. Lorena é gaúcha, tem especialização em línguas anglo-germânicas pela Universidade de São Paulo, doutorado em literatura e língua alemã pela New York University, lecionou alemão na NIU, na Drew University, e atuou como professora titular por 25 anos. Após segundo mestrado em espanhol português, Lorena também lecionou cursos à distância sobre culturas latino-americanas. Tem apresentado trabalhos sobre literatura e culturas alemãs, latino-americanas em conferências regionais, nacionais e internacionais. Publicou Brecht Reception em Brasil, artigos em revistas indexadas e traduziu os livros de Antônio Pedro Tota, The Seduction of Brazil, pela Texas Press, e The American Amigo, pela Underline Publishing, que nós vamos conversar sobre esse livro aqui, que é um tema muito interessante sobre a relação entre Brasil e Estados Unidos e o papel de Nelson Rockefeller nesse contexto. Muito bem, nós vamos iniciar assim uma rodada para a nossa conversa, iniciando com o Paulo. Paulo, conte-nos sobre a sua instituição, quando, como foi criada, os seus objetivos, como é que funciona, conta para a gente tudo. Paulo. Vamos lá, Nereide. Tudo começou há mais ou menos 40 anos, há 40 anos, né? Foi quando eu comecei a estudar inglês no Brasil ainda, garoto de 8 anos de idade, 8, 9 anos de idade, e quando me apaixonei pelo idioma inglês, sem saber que um dia eu viria morar aqui com meus pais, um pouco mais de 8 anos depois. Tendo chegado em Nova York, né, já com o idioma dominado na parte escrita e gramática, foi um grande choque. Naquela época era comum ensinar muita gramática nas escolas e não se ensinava a conversação. E tive que aprender inglês aqui na marra, né? E passei a ser tradutor da família, fazer com meus pais, né, o que, que o senhorio falava, pagar as contas, etc. E desde aquela época eu comecei a fazer muito bem análise dos dois idiomas, né, português e inglês. E parece que o meu método surgiu meio que nessa época. Eu tinha uma curiosidade muito grande de conhecimento de vocabulários, verbos e expressões, né? E logo percebi que o idioma inglês não era tão difícil quanto a língua portuguesa. Então foi quando eu vim para cá, dos Estados Unidos, foi inicialmente para Nova York. Antigamente os brasileiros iam para a história, né? Não para a cidade de Newark, New Jersey. E foi lá que minha família se estabeleceu. Fiz a high school aqui em Nova York, retornei ao Brasil um tempo depois e descobri que eu poderia ganhar minha sobrevivência sendo professor de inglês e me preparei para isso. Quando me deparei com grandes desafios, o fato de ter morado aqui fora e as empresas que eu trabalhava, né, empresas especializadas em cursos intensivos, corporativos, me jogavam para dar aula para diretores de grandes empresas no Rio de Janeiro, bem jovem, né? Eu comecei a perceber que os livros que eu lecionava, né, métodos internacionais, como Cambridge, Oxford, etc., eles ensinavam inglês para praticamente todo mundo, né? Todos que não falavam inglês no mundo aprendiam inglês com aquele mesmo método. Foi aí que eu comecei a pensar que tinha uma forma mais prática de ensinar o brasileiro a falar inglês, né, objetivamente, indo direto ao ponto, na prática mesmo.
E foi aí que a gente começou a elaborar o método da Global Amazon. Tinha escola no Brasil, naturalmente tínhamos um manual paralelo a esses livros, né? E quando eu tive a oportunidade de retornar para os Estados Unidos novamente, né? Eu estava família aqui, família no Brasil, então voltava sempre de ponte aérea, passando tempos em tempos. Quando eu resolvi me estabelecer nos Estados Unidos novamente, foi quando eu tive conhecimento que existia uma comunidade brasileira, primeiramente essa, né, em Newark, e que muitos dos brasileiros não falavam inglês, não dominavam inglês. Imagina, a pessoa emigra para os Estados Unidos sem saber o mais importante, que é o idioma de sobrevivência, o idioma do país que acolheu ela. E foi nesse tempo que eu comecei a elaborar, né, colocar todo aquele método que estava, né, na minha cabeça, ali no dia a dia, naqueles manuais, começar a escrever, e aí foi aí que eu comecei a elaborar esse método do básico ao avançado. São seis livros, seis módulos, né? Básico 1, básico 2, e aí vai até chegar realmente no nível avançado do idioma, no inglês, mas voltado muito para o dia a dia do americano. Claro que não deixamos de ensinar o inglês culto, mas também o inglês falado no dia a dia, né? E tentando variar o máximo para que o aluno, em relação ao vocabulário, expressões e verbos, para que o aluno possa ter conhecimento em diversas áreas, né? Às vezes política, direito, imigração, e ele passa a saber um pouquinho de vocabulário de cada área para que ele consiga se virar. Enfim, Nereide, a gente já está estabelecido como 6-7 anos na região de New Jersey, né? Em Newark, e temos ajudado aí, posso dizer que um pouco mais de 1.000 alunos durante esse período. E foi quando chegou a pandemia que nós resolvemos levar esse método para o mundo todo. Um grande desafio, né? Adaptar um pouco para a chegada no Brasil, e depois acabou ganhando o mundo. A gente tem alunos hoje no mundo todo fazendo inglês com o método Mega, né? O método da Global Amazon, e professores treinados aí em várias partes do mundo, professores brasileiros. Para finalizar, o meu curso ele é voltado apenas para brasileiros, né? O nosso foco é esse. É transformar o Brasil, o brasileiro, num país bilíngue. Esse é o maior foco, o maior objetivo. E falando em objetivos, o meu objetivo principal é transformar a Global Amazon na maior escola do Brasil. Mas não deixando ninguém de fora. O lema da nossa escola é English for Everyone, inglês para todos. E temos aí atuado também em trabalhos em comunidades, né, onde líderes estão se destacando e vindo aqui para Nova York buscar recursos, né? É, como Gerando Falcões, por exemplo, que a gente está iniciando um projeto da Semana do Lira. Então, enfim, eu acredito que a gente vai ter um resultado impactante em bem pouco tempo. Isso é maravilhoso, porque você atinge um grande número de brasileiros, né? E o resultado está sendo fantástico, porque você começou a crescer, viu que o desenvolvimento existe essa demanda, né? E isso é fundamental. Parabéns, Paulo. E obrigado, vamos ver escritor, como você considera a importância do livro. Mas antes de você responder sobre isso, eu quero perguntar para o Sandro e para a Paula, depois eu faço a pergunta da Lorena, mas para o Sandro e para a Paula, como vocês, brasileiros, iniciaram esse caminho de escritor e publicar, e tiveram interesse em publicar em inglês, né? Quais as dificuldades que vocês sentiram e se tiveram, e por que essa preocupação em publicar em inglês? Quem quer começar? Sandro ou Paula? Sandro está mutado. O Sandro está mutado. Primeiro as damas sempre. Ah! Então a Paula, tá bom. Vamos lá. Olha, quando eu me mudei para a Noruega, eu não falava inglês. E nem norueguês. Então, vocês devem imaginar que uma garota tupiniquim da Terra do Sol foi fazer na Noruega sem saber se comunicar. Então, a primeira coisa foi muito difícil para mim, porque eu ia, de certa forma, sair da minha área de escrita, né, do Brasil, para ir para um lugar onde eu não sabia nem me expressar. Então, eu não sabia o inglês. E aí eu comecei a estudar em casa, né? E a literatura infantil, para mim, foi o maior passo
que eu dei na minha vida para conseguir aprender o inglês. Então, hoje eu domino a língua, assim, no meu trabalho. Eu sei, se eu tiver precisando de qualquer coisa, eu consigo resolver por telefone, qualquer coisa. Mas o fato é, eu não sabia nada. Eu não conseguia, o meu chefe, o primeiro emprego que eu consegui aqui, eu falava tudo em português ou em espanhol, né? Então, foi complicado. Aí, eu falei, bom, qual que vai ser o meu objetivo? Aprender o inglês para poder existir, porque como que eu vou expressar minhas ideias, né? Então, eu comecei a estudar muito. E paralelo a isso, quando eu consegui um emprego, na verdade, eu tinha dois empregos que me ajudavam a me manter aqui e, ao mesmo tempo, eu tive oportunidade de contratar, né, uma moça, uma inglesa, com mestrado aí na área de literatura, que pôde traduzir o meu livro. Então, eu fui fazendo isso aos pouquinhos, era a minha meta e minha autoestima estava ali, né? Ela vai traduzir o meu livro um pouquinho por mês. Eu fazia assim. Esse mês, 2 capítulos. Era caro, né? Então, ia desse jeito. No fim, né, de grão em grão, a galinha encheu o papo. Então, aí eu continuei estudando. 2 anos depois, eu posso dizer que eu evoluí o meu inglês assim, um absurdo. E realmente eu concordo totalmente com o Paulo, de que tem um método aí meio maluco que as escolas impõem, talvez para vender livro, né? Mas existe realmente métodos mais simples, e eu até imagino como mais ou menos você deve trabalhar com isso, porque quando eu consegui enxergar o inglês, como a simplicidade, foi que eu consegui me expressar. Então, eu já fui até convidada para ir para uma escola aqui para falar tudo em inglês com os alunos sobre o The Destiny of the Wolves, né? Então, para mim, está começando agora. Agora eu estou começando a colher alguns frutos disso. Então, eu me considero agora a mais apta a trabalhar com o meu livro, justamente porque eu, além de conseguir ir numa escola falar sobre ele, para mim, todo dia, o maior exercício no inglês, para mim, eu vou dormir, tem um livro de cabeceira. Toda noite eu leio um capítulo e é todo em inglês. Então, isso me ajudou demais. E eu já passei a escrever meus livros em inglês também. Então, já está começando aí. Enfim, essa é a minha experiência. Perfeito, muito bom o seu depoimento, bem real, né? É uma coisa muito próxima à maioria das pessoas, maioria dos escritores e as dificuldades que eles enfrentam. Né, Sandro? Conta agora um pouco a sua experiência. Vou falar assim, vou falar uma coisa que provavelmente vocês já sabem. A minha experiência é muito próxima da Paula, né? O Paulo, com certeza, já deve ter ouvido falar disso, porque eu acabo trabalhando junto com a comunidade brasileira aqui também, por outras razões, e vou chutar um número aqui, mas 90, 95% das pessoas que vêm morar fora, né, não sabem inglês, né? O nosso país lá, o Brasil, ele ainda é um pouco devagar no ensino do inglês, né? A gente sai de lá sabendo 5 cores básicas em inglês e contar até 10 no máximo, né? Ou o verbo to be, né? O verbo to be por 5 anos, né? A gente estuda. Anos. Eu cheguei aqui, eu morei em Portugal durante 3 anos quase. E lá eu tentei fazer um curso de inglês também. E por conta desse método que só quer vender livro, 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 eu voltei a estudar de novo o verbo to be de novo em Portugal durante 3 anos. E quando eu cheguei em Londres, só para ter uma ideia, muito próximo do que aconteceu com a Paola, com a Paula, quem fez a minha entrevista de trabalho aqui foi a minha esposa. Ela sempre falou inglês muito bom, ela já chegou aqui falando 4 idiomas, né, inclusive o alemão, né, e, enfim, eu não sabia, eu sabia falar muito pouco, muito, mas tinha aquele medo, né? Eu acho que pior do que você saber falar, você ter vocabulário para falar, é aquele medo que você tem de falar errado, a pessoa vai me corrigir, né, aquela coisa. Existe uma coisa em volta, né, do medo de falar.
E a minha esposa que fez a minha entrevista, ela que negociou salário para mim, ela que negociou os dias que eu ia trabalhar, porque eu não sabia falar, eu não sabia existir, como a Paula falou, né? Era muito difícil. E eu sou uma pessoa muito comunicativa. Eu falo com mão, eu falo com o olhar, eu falo muito e falo mesmo. E quando eu cheguei aqui, em 2013, isso para mim foi uma barreira desesperadora. Eu queria ir num mercado, perguntar se tinha um tipo diferente de leite, eu não conseguia me expressar. Eu queria ir num restaurante, pedir uma coisa diferente, olhava o cardápio e ficava apontando, sabe, fazendo gesto para tentar dizer o que eu queria. Então foi muito ruim, muito ruim. E o que me levou a escrever em inglês, né, foi exatamente essa dificuldade também, né? Porque como é que eu vou vender livro em português se eu moro num lugar onde quase ninguém fala português? Naquela época, então, eu quase não tinha contato com a comunidade brasileira. Hoje eu tenho, hoje eu sei que aqui nós temos quase 400 mil pessoas que são brasileiras, né? Fora a comunidade portuguesa e angolana, mas eu não tinha esse conhecimento. Então, eu tive que achar uma maneira de levar o meu produto para o meu público, né? E vários amigos que depois eu comecei a fazer nos primeiros anos, né, principalmente, depois que fui aprendendo inglês, eu tive uma pessoa também que me sentava comigo todo dia no final, né, no final do expediente de trabalho para tomar uma cerveja, ele ficava me ensinando, entre uma cerveja e outra, a falar bem o inglês, né? Hoje eu já domino, posso dizer que domino o inglês com bastante precisão, tanto escrito quanto falado, né? Não é mais um problema, demorou um tempinho, mas eu cheguei lá. E os livros também, né, vieram nesse sentido, né, de conquistar esse público. Já dei palestras em inglês, completamente em inglês, já dei várias entrevistas sobre o Sandor, né, falando sobre a história do livro, já estive na BBC, foi um privilégio estar na BBC falando com o público, direto público inglês. Então, quer dizer, a versão que existe do livro em inglês foi necessária para poder chegar no meu público-alvo, né? Como eu estava definido com a minha família que a gente ia ficar morando fora do Brasil, em Londres, né, no Reino Unido, eu tinha que encontrar uma maneira de trazer o meu produto para o mercado de cá. E foi muito difícil realmente traduzir o livro, porque ele foi traduzido uma primeira vez, eu gastei uma fortuna, e ele foi traduzido, né? E traduzir um livro é uma missão que exige um profissional adequado, né? Porque você não pode traduzir. Acho que o segredo é você criar uma versão em inglês, né? Ou no outro idioma. Acho que é o Carlos Borges que falou isso comigo um tempo atrás, lá em Milão, quando eu estive com ele, num evento da Focus Brasil, e ele estava citando alguém, dizendo que não existe tradução de obras de arte. Existe uma releitura, né? Uma criação de uma nova edição, né? E exatamente isso. O livro Porta do Sol, para você ter uma ideia, a maioria das pessoas, quando chegavam aqui, falavam, como é que é o título do seu livro em inglês? E aí eu falava naquela época que era The Gates of the Sun. Né? E o pessoal fala assim, é um portão, né? onde o sol passa. E eu não conseguia transmitir a ideia de que Porta do Sol, na verdade, é uma teoria, é um conceito, é um pensamento. E aí, depois de algum tempo conversando com as pessoas, eu expliquei isso, né, bem, o fundamento do Porta do Sol. E um dos ingleses aqui falou, no mesmo sentido de sunbed, onde você, né, sunbed para cadeira de sol, né, onde você recebe o sol. Eu falei, mais ou menos isso. Aí explicando ele, então é Sandor, tipo, né, um espaço onde você recebe aquela iluminação, onde você alcança um conhecimento ou recebe uma oportunidade. E aí você vê, né, de Gates of the Sun para Sandor. Quer dizer, o sentido completamente diferente quando você entende o inglês, né? Mais nativo. E principalmente aqui na cultura britânica, né? Esse significado das coisas assim. Eu acho que na americana também, mas aqui às vezes o pessoal é um pouco mais tradicional, talvez, dentro do inglês. Não sei se é verdade, mas às vezes eu percebo isso. Estou conversando às vezes com o pessoal dos Estados Unidos e sempre rola essa diferença. Mas por que Sandor? Qual que é o significado? Eu tenho que explicar, né, o sentido da coisa, a pessoa, peguei, boa. Então, para mim, foi esse, a necessidade foi essa de atingir o meu público-alvo, né, e a dificuldade foi imensa, tanto financeira, foi muito caro traduzir, mas valeu a pena. Valeu a pena, né, Sandro? É um sucesso, seu livro é um sucesso, e você fez uma...
uma nova versão, né? Fez uma revisão antes de nós publicarmos aqui pela Underline, então... É, a primeira versão foi uma tradução e ficou muito ruim. Eu mesmo, quando comecei a ler, eu já tinha um pouco de noção de inglês e achava que tinha alguma coisa errada. E aí pedi pessoas, várias pessoas, para lerem, né, o livro e chegaram para mim e falaram: Sandro, ó, tá bom, mas podia estar melhor. E aí eu levei para uma pessoa que ela é original aqui da Inglaterra, né, nascida aqui, e ela tinha os pais, um dos pais era brasileiro. Então, ela aprendeu a falar português muito bem. Ela é formada em literatura portuguesa, brasileira, né? E inglesa. Então, ele é o dia a dia dele. Ele traduz livros do português para o inglês, do inglês para o português, e assim, criando novas versões. Ele só trabalha com livros, né? Que é o Reginaldo. E, enfim, Regis. E ele fez uma tradução brilhante, né? Eu peguei o livro, o Sandor, depois, e coloquei na mão de pessoas que eu não conhecia. Tipo, eu levei e falei: olha, esse livro é de um amigo meu, lê para mim e me diz o que você acha. E a pessoa leu e falou: olha, gostei muito da história. Eu falei: tá, não quero saber da história, quero saber do idioma. Tá bom? Tá bem escrito? Para mim, tá ótimo. Ele falou: ó, pra mim, eu sou muito chato, tá ótimo. Teve um professor de Cambridge que elogiou a tradução, né? Falou: olha, parabéns, tá muito bom. Então, no final das contas, valeu a pena, né? Exatamente. Paguei, mas valeu a pena. Foi ótimo. E agora, falando, como nós estamos falando de tradução, nada melhor do que a nossa querida Lorena comentar sobre esse trabalho, esse desafio que é a tradução de livros, né, de português para o inglês, e sobre a importância dessa tradução ser bem feita, claro, e como é importante para os autores brasileiros ter esse cuidado em todo esse processo, né? Lorena, fale um pouco agora sobre o que você faz muito bem. Ok, diferente de vocês, o Sandro, a Paula e o Paulo, eu vim para cá, para Nova York, já com um bacharel em alemão e inglês, da USP. Quer dizer, eu achava que o meu inglês era muito bom, mas chegando aqui a gente percebe que realmente tem muito a polir e melhorar. Então, durante o meu mestrado e doutorado na NYU, eu fiz alemão por vários anos, mas aos poucos, depois que eu me formei, comecei a trabalhar, eles decidiram oferecer um curso em inglês. Aí que eu percebi que todos os meus colegas que ensinam espanhol, francês, ninguém queria fazer um curso em inglês, porque é um desafio realmente, né? Então, foi esse curso de culturas latino-americanas foi realmente um desafio que eu encarei e estou feliz que eu fiz, porque me abriu grandes oportunidades. Agora, eu acho realmente muito importante que autores brasileiros sejam traduzidos, principalmente para o inglês, que é uma língua global, para a disseminação mundial dos textos brasileiros, que não só de autores famosos já, que já foram traduzidos, mas para outros que não tiveram o luxo de serem traduzidos. Como diz o Sandro, né? É realmente caro, não tem dúvida, é caro, é um luxo, e a tradução é um trabalho árduo. É árduo porque é preciso traduzir, mas também, ao mesmo tempo, no meu caso, traduzindo da minha língua, minha primeira língua, para minha praticamente terceira língua, o inglês, já é complicado, porque na tua cabeça tem aquela estrutura portuguesa, né? Eu lembro quando eu fiz a primeira, quando eu escrevi minha tese de doutorado na NYU, que foi sobre inclusive eu fiz um tema brasileiro também, já com essa intenção de promover algo do Brasil, e praticamente é tudo sobre teatro brasileiro, a recepção do Bertolt Brecht no Brasil. O meu professor sugeriu: é bom você pegar alguém, um editor, para ver o seu texto em inglês, porque é importante que uma pessoa nativa veja isso, porque você tem muito lusismos no seu texto, que seria, né, aquela estrutura gramatical e coisas assim que, sem querer, você coloca. Então,
eu acho muito importante a tradução e, ao mesmo tempo, também, como o Sandro estava dizendo, passar para outras pessoas olharem. No meu primeiro livro que eu traduzi do Tota, eu contratei uma editora. Quer dizer, eu traduzi, mas ela corrigiu, puliu o inglês. E no segundo livro, eu peguei meu filho, que é nativo, mas ele já tinha estudado linguística, já tinha um bacharel em linguística daqui da Universidade Americana. Então, eu percebi como mudava o texto depois que ele dava uma olhada no texto. Então, acho importante que a tradução, primeiro para disseminar a autores brasileiros que ainda não são conhecidos fora, e também acho importante para haver uma representação maior de textos brasileiros, porque eu percebi que tem muito, os espanhóis ou latino-americanos, hispano-americanos, têm muito mais textos conhecidos e são mais conhecidos porque tem mais traduções feitas sobre eles, dos textos deles, né? Então, por isso que é importante que haja mais tradutores trabalhando nos textos brasileiros. E também isso é uma tese particular minha, mas é importante ter uma tradução de textos brasileiros para filhos de brasileiros nascidos fora do Brasil, que tem a língua. Meus filhos, por exemplo, a primeira língua é inglês, não é português. Eles estudaram português depois, e falando em casa, mas não é um nível de literatura. E é importante para que esses filhos de brasileiros fora, que têm dificuldade de entender textos sofisticados em português, que leiam, então, tenham a chance de se familiarizar com cultura, literatura brasileira pelo texto em inglês. E, enfim, eu acho também muito importante que autores brasileiros sejam traduzidos para que se tenha, para que se mostre uma perspectiva brasileira vinda de dentro do Brasil, de um problema brasileiro ou de uma situação brasileira. Esse, em suma, é a minha teoria, É isso mesmo, e o livro do Tota traz isso, né? Exatamente essa a questão toda da história praticamente política, social do Brasil em um período, mas ainda a gente vai falar sobre ele daqui a pouco. Né? Eu me entusiasmo com cada livro que a gente publica. Mas eu queria saber do Paulo. Paulo, depois que você ouviu nossos autores, e também sendo escritor, né, o que você considera, como você vê o uso dos livros, né, no geral, inclusive publicados pelo mercado editorial, não só pela Underline, no ensino da língua inglesa? Como você vê isso com os seus alunos? Primeiramente, eu estou aqui, espectador, e, sabe, impactado com as coisas que eu tenho ouvido aqui do Sandro, da Lorena e da Paola, assim, da experiência deles e do trabalho que eles têm feito, sabe, é algo assim apaixonante. E não vejo a hora dos meus alunos terem acesso a esse material, né, porque realmente é algo que impacta as pessoas, né? Em relação à questão de adotar esses materiais, esses livros, né, editoriais, eu acredito que seja de extrema importância, né? A gente sabe que existem livros, os readers, né, que são especializados ali para leitores de segundo idioma, né, mais voltado para níveis, né, de alunos básicos, mediário, avançado, mas também os livros de vocês que são livros que a partir do nível intermediário, eu acredito, as pessoas já conseguem ler e conseguem praticar, né, o seu inglês através dessa leitura. Sem contar a questão cognitiva, que é muito importante no aprendizado do idioma, mas principalmente, né, pelo fato do aluno aprender novas expressões, novos verbos, né, o vocabulário, ampliar seus vocabulários. E o bacana da leitura é que o aluno, naquele momento, ele tá tão envolvido, né, com aquela história, que ele não para pensar na questão gramatical, né? Ele vai lendo naturalmente. Então, essa fluência, né, na hora do pensamento, né, do raciocínio, na leitura, é algo extraordinário para o aprendizado, né? Então, eu sempre oriento meus alunos o hábito da leitura. Quer dizer, não só em inglês, né? Qualquer pessoa que tem o hábito da leitura, ela
dela passa a ter mais conhecimento. E no inglês, não tenha dúvidas, Nereide, que é algo que tem que se colocar em prática o mais rápido possível para que os alunos possam, né, acelerar esse processo de aprendizado. Eu mesmo tive um pai leitor, meu pai era jornalista, empresário também, e com 11 anos de idade ele me deu um livro chamado A Lei do Triunfo, de Napoleon Hill. 2 volumes enormes, eu me imaginava como é que eu ia ler um livro daquele. Hoje eu sei o porquê ele estava implantando. Primeiro que ele me deixou muito novo, ele foi embora, né, ele faleceu, eu tinha 18 anos de idade, mas deixou um presente maravilhoso, que é o hábito da leitura. Né? E eu estou me passando para meus filhos. Enfim, parabéns a todos vocês por essa contribuição que vocês têm dado aí para não só para a comunidade brasileira, mas também para a literatura inglesa, tá bom? Nossa, é ótimo. Você viu como a Paula diz que lê todo dia um capítulo, né? Para ficar sempre atualizada. Enfim, o hábito da leitura é fundamental, né? Porque a questão no ensino do inglês não é só aprender vocabulário, e sim a interpretação do texto, perceber todo o contexto do texto, né? A ideia, o tema, como o autor construiu as frases, as palavras, e como ele elaborou isso de forma que seja entendível. E além disso, o livro atrai pela história, né? Pelo interesse da história. Então, não é uma coisa distante. Você tem aqui, por exemplo, o livro da Paula. O livro da Paula traz uma história, uma lenda, tem um fundamento. Eu quero que a Paula conte um pouco sobre o livro dela. Vamos, Paula, conta aí. The Destiny of the Wolves. Pode mostrar. Pode. É que eu deixei com um desfoque, eu espero que apareça. Espera aí, tem que ser perto do rosto. Põe na sua frente, aqui. Que aí aparece. É isso. Aí, certo. Então, esse livro aqui, muitas vezes eu uso uma pergunta para poder resumir o assunto. Como surgiram os cães? Né? Muitas vezes a gente tem lá o nosso cachorro em casa, mas nunca parou para pensar como que ele foi parar ali, né? Em questão de ancestralidade. Nos meus livros eu trago muito a ancestralidade, né? Então, no The Destiny of the Wolves, eu falo um pouco assim dos lobos que enxergaram nas auroras boreais os antepassados deles. E os antepassados emitiram um grande uivo que fez com que os lobos entendessem um significado ali nas entrelinhas de que ele estava em perigo, né? E o perigo seria o destino deles. Porque esses lobos, eles escutam esse grande uivo há 16 mil anos antes de Cristo, né? Ou, assim, a ciência diz que é por volta de 16 mil anos, 18 mil anos, né? Tem uma margem de erro um pouco grande até, mas esses lobos, eles não tinham noção do que o homem era, a não ser um caçador, nesse período, né? Só tinha a temer o homem. Então, a ideia do livro é fazer com que você, junto com os lobos, na visão dos lobos, parta numa jornada pelas montanhas, pelas florestas, tentando encontrar um animal que já tenha encontrado o ser humano e entenda o ser humano. E, ao mesmo tempo, vai acontecer um elemento ali fantástico. Tudo é uma fantasia, porque os lobos, eles dialogam entre si, né? Mas vai ter um elemento ali fantástico, que é eles terem a oportunidade de encontrar dois lobos do amanhã, que seriam dois cachorros. E esses cachorros que vão cair ali meio que de paraquedas, a grosso modo, né? Eles vêm de uma forma mais espiritual, mas um desses cachorros, ele é um cachorro de rua, ele não tem um dono e ele experienciou coisas bem ruins da rua. Enquanto que o outro que chegou, ele é um cachorro super bem tratado pelo dono dele. Então, nesse momento, os lobos vão discutir qual é o destino do lobo,
a gente deve permitir que a nossa espécie seja domesticada, né? Então, eu crio ali uma reflexão para que o leitor pense, bom, então eu sou responsável, vamos lembrar a frase super famosa, né, do Pequeno Príncipe, que a gente é responsável pelo que a gente cativa, mais ou menos assim, né? Então, é mais ou menos essa a ideia. E o livro, ele é todo ilustrado, ele tem algumas ilustrações, ó. Tá vendo? Esses são os cachorros. E, na verdade, eles são meus cachorros. Esse aqui é o Nino e essa aqui é a Felícia. Né? Então, eles estão na minha história. São esses cães que eu contei para vocês, que aparecem. Mas eu não vou falar mais também para não dar muito spoiler. Tá certo. É isso que traz, uma história gostosa de ler. A Paula escreve de uma forma bem gostosa e traz esse inglês para próximo dos estudantes, enfim, do leitor. Agora o Sandro vai contar um pouco do Sandor. Né? Sandor, nossa, é uma experiência de vida fantástica. Vamos lá, Sandro. Dá para ver aí? Deu? Põe deu, na deu. Frente, na sua frente, acho que facilita. Isso. Aê, foi! O Sandor, assim, eu já recebi muita gente aqui, tem gente aqui em Londres, e acredite se quiser, na Rússia também, que compra os dois, compra português e inglês, tá? Por quê? Porque acho que por conta da experiência de você ler em português, né? E você sabe a história, você sabe o que aconteceu e como o personagem principal, Alexandre Nathan, ele é um imigrante, né? Ele está saindo do Brasil e passa por vários outros países ali nas aventuras que ele descobre, né? Que ele presencia. Acaba que quando a pessoa lê em português, eu acho que fica mais fácil para ela depois entender um pouco do inglês quando ela lê a versão em inglês. Então tem várias expressões idiomáticas, né? Várias expressões que a gente usa no Rio de Janeiro, né? Até em Portugal também, porque o personagem ele lida com pessoas de Portugal, da França, pessoas de outros países, e algumas expressões que a gente usa lá que são muito características, né, do Brasil, né, acabaram sendo traduzidas dentro das expressões idiomáticas aqui da Inglaterra ou da América, né, dos Estados Unidos. Então, muita gente acaba usando as duas leituras para poder realmente aprender, entendeu? Tem essas expressões tipo, né, Bob is your uncle, né? O pessoal fica, o que tem a ver o Bob ser meu tio? De onde o pessoal tirou isso, né? E quando você começa a ler, quando você começa a ter o contexto, você descobre, quer dizer que isso que significa essa expressão. Eu já recebi vários feedbacks de gente falando nesse sentido, de que compra o livro, principalmente os e-books, né, que são mais fáceis, um acesso mais fácil para eles, principalmente. Eles usam para poder refletir depois e comparar mesmo. Nesse capítulo ele fala isso, nesse capítulo, o título desse capítulo é uma coisa e desse é outro. Uma outra coisa que eu também já ouvi o pessoal fazendo muito e que a gente está tentando investir agora é o audiobook, né? Porque o pessoal ouve o áudio em inglês e vai acompanhando no livro em inglês e o pessoal tem dito para mim que é muito bom isso para aprender. Eu mesmo já usei várias vezes aqui e funciona de uma maneira assim maravilhosa, né? E, enfim, o livro Sandor, já foi, como eu falei, já foi mencionado como o manual do imigrante, né? Então, seja o brasileiro que está morando nos Estados Unidos, no Reino Unido, na Noruega, na Alemanha, a gente tem leitor de tudo que é parte do mundo e a maioria deles se identifica com a história exatamente por isso, né? Porque somos todos imigrantes, né? Seja dentro do Brasil, fora do Brasil, a gente sai de uma casa e vai para outra, de uma realidade para outra. Então, somos todos imigrantes. É verdade, é verdade. Mas é uma história, assim, muito cativante, né? O personagem vai seguindo a sua trajetória, se transformando, enfrentando os desafios como um bom imigrante que nós somos. Esses obstáculos que é a vida fora, a vida, assim... A vida dentro do Brasil tem seus obstáculos também muito bem definidos, né? E isso é apresentado numa parte do livro, né? O personagem vive esses conflitos lá. E depois, quando ele sai achando que vai ser um pouco melhor, na verdade, é ainda mais, né? Verdade. Agora a Lorena vai contar sobre o livro do Tota,
meu o The American Amigo, que é realmente traz assim uma tanta informação histórica, cultural, social, política de um período do Brasil que é maravilhoso você poder ter acesso. Para mim foi uma surpresa, uma série da pesquisa do Tota, né, que ele realizou. A Lorena, mais do que ninguém, vai explicar. Vamos lá, Lorena, conta aí sobre o nosso querido The American Amigo. Tá sem o som. Tá bom, ok. Então, o livro The American Amigo, Rockefeller and Brazil, é a tradução literal do texto. É a minha segunda tradução, realmente, de um livro de história do Tota, que é professor da PUC de São Paulo, e ele é conhecido no Brasil porque ele já publicou muitos livros que são usados e adotados em escolas secundárias no Brasil. Além das pesquisas dele para livros para a universidade também. Mas antes de falar deste livro, eu queria só mostrar para vocês, dá para ver isso? Dá. Dá para ver? Então, o primeiro livro dele é importante porque é praticamente o começo da trajetória do Nelson Rockefeller e o relacionamento dele no Brasil. Ele foi nomeado pelo presidente Roosevelt para ser o coordenador de Latin American Affairs no Brasil durante 1941 e 45, que era o tempo da guerra praticamente, quando os Estados Unidos entrou na guerra, porque os americanos, aliás, o governo americano, queria convencer o Brasil para entrar e lutar do lado dos americanos contra os nazistas. Então, a estratégia era essa, então teve várias apoios e financiamentos que os americanos deram para os brasileiros, inclusive parece que a indústria metalúrgica do Brasil foi um grande investimento ou ajuda dos americanos para o Getúlio naquela época. Então, ele começa a conhecer o Brasil nessa época, 41 a 45. O livro que nós traduzimos, o segundo livro dele, que é essa é a capa, é o Nelson falando aí com o Getúlio. O texto original teve outra foto, mas era uma foto com Rockefeller com as senhoras da alta sociedade brasileira. Mas essa aqui é mais íntima, porque ele dialogando com o Getúlio. Então, o Amigo Americano começa, então, no fim da guerra, 45, até mais ou menos começo da ditadura militar, em 64, no Brasil. E o Nelson já não é mais o representante do governo americano. Ele vai como cidadão e leva amigos ricos dele para lá, pessoal do Chase Manhattan e outra gente, para continuar o trabalho que ele, de uma certa forma, já tinha iniciado durante esse primeiro período. No primeiro período, teve muito troca de filmes. Ele trouxe cantores brasileiros para os Estados Unidos, levou gente dos Estados Unidos para o Brasil para mostrar a cultura americana para os brasileiros. Tanto que o primeiro livro também poderia ter sido traduzido como A Americanização do Brasil, ou algo assim, porque teve muito intercâmbio cultural nessa época, e foi o motivo porque eu traduzi esse livro, me interessei por causa da cultura, do aspecto cultural. Então, nesse segundo livro dele, ele vai para o Brasil, o Nelson, e tenta influenciar vários aspectos da vida brasileira, tanto econômica, abrindo instituições de crédito, tanto a parte de urbanismo. Ele levou um agente especialista daqui de Nova York, um famoso chamado um urbanista que fez várias mudanças aqui em Nova York, levou para São Paulo, inclusive fez várias mudanças dentro da cidade, que até hoje ainda são visíveis, e trabalhou com agricultura, levando espécies de
porco para o Brasil, ou espécies de sementes melhores de milho e coisas assim. Grandes influências, levando tratores, John Deere, coisas assim. Muita influência, que até hoje na agricultura brasileira se vê a modernização que o Nelson começou na década de 50, praticamente. E nas artes também, né? Então, isso que eu ia chegar lá agora. Nós temos no Brasil tantos mais museus, por exemplo, o MASP de São Paulo, o MoMA do Rio de Janeiro, foram tudo coisas que o Nelson ajudou a abrir, levou obras de arte para lá para serem expostas e ficarem, ou talvez empréstimo. Além do mais, eu acho que também foi importante nesse nosso trabalho, nós, os tradutores, o Roberto e eu, nós nos esforçamos em manter o estilo original do autor, que é um estilo muito agradável. Ele é como um contador de histórias, um estilo leve, mas ao mesmo tempo apresentando fatos históricos pesquisados, confirmados, de uma forma muito interessante, revelando até intrigas que aconteceram por trás dos bastidores que às vezes não se conhece, né? É impressionante o material que o Tota, o autor, pesquisou, onde ele trabalhou em vários lugares, inclusive esteve aqui nos Estados Unidos com uma bolsa da Fulbright, trabalhou em Washington, D.C., trabalhou aqui em Nova York, nos arquivos do Rockefeller. E então, ele realmente tem uma vasta experiência, tanto da cultura, não só Brasil, Estados Unidos, mas também da Europa. Tanto que ele, por causa da Segunda Guerra Mundial, tem muita referência, relacionamento Brasil, Europa, Brasil, Estados Unidos. Então, um triângulo de informação histórica por trás disso. E também no livro The American Amigo, além de o autor relatar as atividades do Nelson Rockefeller durante duas décadas no Brasil, ele também faz referências a várias intrigas e acontecimentos históricos internacionais entre Brasil, Estados Unidos e Europa. Então, é basicamente isso. Mas eu acho que é interessante, o meu interesse em traduzir esse livro começou quando eu estava fazendo meu segundo mestrado em português e espanhol, e o Tota tinha acabado de escrever o manuscrito do primeiro livro, e ele me mandou o manuscrito. E eu, fazendo um curso de cultura latino-americana na NYU, eu falei para o professor, eu posso fazer uma resenha desse manuscrito que não saiu e tal? Ele falou, ah, faz, seria parte do meu trabalho, né? Aí eu fiz, mandei para o Tota e ele, ah, não, você vai ter que traduzir isso, você vai ter que traduzir. E começou a me perturbar desde, nem tinha saído o livro no Brasil ainda. Finalmente, anos depois, quando eu estava na minha fase de promoção, né, de professor assistente, professor associado, eu esperava o último passo, que era professor titular, né, que é difícil de conseguir, é muito, tem que mostrar publicação e tudo. Então, eu decidi, ok, eu vou fazer, e foi justo nessa época, assim, uma semana antes de eu me apresentar diante ao comitê da universidade que ia decidir se eu ia merecer ou não essa promoção, a University of Texas Press me mandou um e-mail dizendo, confirmado, vai ser publicado a tradução. E graças a isso eu recebi, eu acho, que a minha promoção para Full Professor, que é em agradecimento ao Tota, porque na verdade isso foi um trabalho de amor, eu vou dizer, porque eu não cobrei nada dele. Foi tudo na base do eu aprendendo sobre isso e também recebendo essa promoção. Verdade, foi. E nós aqui é que agradecemos, né? O público, e nós aqui ficamos felizes de poder ter esse livro no nosso catálogo e os leitores terem acesso. O Paulo vai falar um pouquinho agora sobre o seu próprio livro, o seu método que você defende no... Qual é o segredo aí desse seu livro aí? Vamos lá, Paulo. Vamos lá, Neide, eu não estou com nenhum exemplar aqui, né? Ele foi, a última versão foi lançada no Brasil, mas eu tenho uma foto aqui do material, então já tem uma, só tem uma noção. Beleza. De como é a capa ali. Na verdade, Neide, eu tenho 6 livros didáticos, né, que retratam a metodologia, mas a ideia de lançar esse livro foi um outro propósito,
né, foi mostrar para os alunos, ao longo da minha caminhada como professor, quais eram as maiores dificuldades que os alunos tinham para aprender inglês. Né? E eu comecei a colocar em vários capítulos essas dificuldades. E essas dificuldades, elas não estão diretamente, né, como primeiro lugar, a dificuldade do aprendizado, mas sim de se manter focado, assistindo às aulas, afastando as distrações durante o período de curso. Porque é por isso que grande parte dos brasileiros não fala inglês, porque começam o curso hoje, param daqui a pouco. Começa aí, param, depois voltam. E depois param de novo e voltam. E nunca concluem o curso, né? É a verdade que quando você está focado em aprender inglês, você não precisa nem de curso de inglês, ou nem de professor, você mesmo consegue, se você tiver, né, algum recurso, ainda mais com a internet, você consegue fazer seus estudos online, demora um pouquinho mais, mas você consegue. Então, é justamente isso, né? Pessoas não colocam o estudo do inglês como uma prioridade. E eu falo que tem que ter uma prioridade máxima para você aprender inglês, assim como você, que é empresário, abre um novo negócio, num relacionamento que você tem, né, no teu trabalho. Você não fala, trabalhar hoje, não vou trabalhar, eu não vou para casa hoje porque minha esposa está chata, o meu marido está chato. Não, você tem que fazer isso todos os dias. E eu falo para ele, se não colocar o inglês primeiro dia de aula, se não colocar nessa prioridade máxima, você daqui a pouco esquece o motivo pelo qual você se matriculou na escola de inglês e desiste. Então, o aprender inglês segredo é justamente isso, né, Leide? Mostrar onde estão os desafios e as armadilhas na caminhada do aprendizado. Armadilhas é ótimo, é isso mesmo. E essa perseverança que você está colocando, eu acho que é uma característica de nós escritores, né? Eu acho que nós somos perseverantes, nós queremos sempre perseguir, né, uma proposta, uma ideia, um caminho, e eu acho que em inglês é a mesma coisa, aprender inglês é a mesma coisa, publicar um livro, escrever um livro é sempre um desafio, mas a gente insiste, a gente não desiste, não. Traduzir um livro, como a Lorena, né, pesquisar como o Sandro, como a Paula, quer dizer, são caminhos que a gente tem que perseguir, né? E, enfim, eu acho maravilhoso a gente poder ter aqui junto propostas tão diversas, mas que ao mesmo tempo todos nós amamos escrever, né? Então, nós temos aqui um livro não ficcional, como o que a Lorena traduziu, do Pedro Tota, mas que traz, assim, através de uma linguagem, tanta informação, tanta cultura brasileira explicada para o mundo, né? A Paula trazendo a questão da natureza, do meio ambiente, da questão dos animais, ela faz uma reflexão, faz a gente pensar sobre essas questões todas da domesticação, será que foi válida, será que não, como é que a gente lida com isso? E o Sandro, que traz tantas mensagens boas, né? O livro dele é muito positivo, nos traz assim um alento, uma esperança, através do Sandor. Disciplina. Né? Esse sol. É. Eu queria que cada um despedisse com uma mensagem, que nós daqui a pouco já vamos encerrar. Quem quer começar com uma mensagem? Primeiro as damas. Eu começo. Tá. Lorena, vai. Então, eu só queria, antes de encerrar, eu queria dizer que eu estou looking forward, como nós falamos aqui, né? De ver vocês em Portugal, em Lisboa, né? E ver os livros, porque eu estou bem interessada em lê-los. Mas eu queria realmente agradecer por ter sido convidada aqui hoje e conhecer vocês, que é muito importante. E também espero que o tópico do livro do Tota interesse a muita gente. E como disse a Paula e o Sandro, que tradução é um problema bastante complicado e realmente é uma interpretação nossa do texto, do texto do autor. E é uma recriação do texto, né? Quando o professor se apresentou aqui, eu convidei ele, no primeiro livro ele veio na nossa universidade, conversou com estudantes de história, ele disse, este é o meu livro, mas não são minhas palavras. Então, é realmente essa é a coisa. A tradução é uma recriação do tradutor.
Obrigada, Lorena. Sandro? Olha, minha mensagem é que as pessoas fiquem ligadas sempre, principalmente na Underline, né? A Underline tem aberto portas para vários escritores brasileiros, né? Até, enfim, tem literalmente feito portas do sol, né? Aberto oportunidades para que esses autores cheguem mais longe. Você vê autores como eu, que saiu lá do interior do Rio de Janeiro, né? Tem a possibilidade de estar em Nova York, estar em contato com uma escritora, né, brilhante de Portugal, uma tradutora, uma escritora brilhante lá da Noruega, né? Enfim, best-sellers, né? Nosso querido Paulo aqui também trazendo informação nesse quilate, né? É uma coisa incrível. Isso graças à Underline, né? Eu fui, por muito tempo, um escritor independente, né? E é muito bom ser independente, mas quando a gente tem um selo, né, que vem ainda mais, né, Underline, né? Como a Nereide, isso soa muito bom para ele. É muito importante para o escritor, né, que está começando, até para quem já tem algum peso, ter essa chancela, né? Isso realmente abre portas, janelas, escancara, né, para a gente poder chegar mais longe. Como a Lorena falou, é importante a gente ter a informação, né, a literatura brasileira sendo vista no mundo, né, sendo vista por outros idiomas. E se estiver principalmente no idioma inglês, é uma característica, né, do idioma inglês. Se você tiver o seu livro, sua obra traduzida para inglês, o japonês lê, o chinês lê, o russo lê, todo mundo lê, né? Quase todo mundo, pelo menos. Então, ele fica mais acessível, ele fica mais inclusivo, né? As pessoas têm mais acesso. Então, a mensagem é essa. Você que é escritor, que está ouvindo, que está participando, procure a Underline. Ela sempre tem ali para te escutar, para te proporcionar uma oportunidade, né? E ainda que não seja por aqui, encontre o caminho, amplie seus horizontes, vá mais longe, não se limite ao público brasileiro, não, porque a gente sabe das dificuldades que o nosso povo enfrenta para comprar livro, né? Não é culpa deles, enfim, tem várias culpas aí no meio do caminho, mas tente, não aceite o não como resposta, vá lá, tenta, é caro, arruma um amigo, arruma uma pessoa, né, que se interesse pelo tema, como a Lorena se interessou, e de repente você vai conseguir ali por um preço especial, na camaradagem, enfim, corre atrás. Não aceite o não como resposta. Verdade, verdade. Paula, suas palavras. Minhas palavras é diretamente para os alunos que acham que nunca vão aprender inglês. Eu era uma dessas alunas, vamos dizer assim, né? Porque eu achava que, nossa, eu nunca vou conseguir, porque eu tinha tantos problemas, tantas coisas para resolver na minha vida que eu não tinha espaço na minha cabeça para aprender vocabulário, enfim. Mas quando você torna uma prioridade, você arranja tempo. E você começa a arranjar espaço na sua cabeça, né? Então, todo mundo que fala para mim, eu quero sair do Brasil, quero estudar, fazer alguma coisa em outro lugar. Então, estudo inglês. Eu me arrependo muito de não ter feito isso quando eu estava no Brasil, né? Eu consegui o espanhol, mas eu não consegui o inglês. E aí, a minha questão, o que eu quero passar para vocês é assim, começa, de fato, lendo livros. Se você não sabe nada de inglês, ou está começando agora, livros infantis com poucas páginas, pega, sabe, porque lá tem os verbos do dia a dia, geralmente, né? Mas aí você vai aumentando as páginas do livro. Eu comecei assim, chegou uma hora que eu estava lendo livros de 100 e poucas páginas, os meus livros hoje têm 400, né? Então, só para falar que dá certo, uma hora dá, né? Mas você precisa ter esse foco e realmente querer, né? E o inglês passa a ser tão fácil que às vezes você vai perceber que você aprendeu quando você estiver assistindo um filme, por exemplo, a legenda está em inglês e você nem percebeu. Por exemplo, foi assim que eu percebi que eu estava sabendo inglês. Que eu assistia filme em inglês ou com legenda em inglês e eu nem percebia, só no final ou no meio. Né? Então, é isso. Espero que vocês gostem dos nossos livros também, porque eles são traduzidos com carinho, com cuidado. E eu acredito que, por exemplo, o meu, ele tem uma linguagem fácil. Eu aprendi muito inglês
com a tradutora do meu livro. E é isso, leiam sempre, não tem outra saída. É, e confiem no Paulo. Confiem no Paulo. Paulo, suas palavras finais. Obrigado mais uma vez, grato mesmo a Underline e você, Nereide, por, no meio de tanta loucura, né, tanta coisa que a gente tem visto nas mídias sociais em relação às coisas fúteis, né, do dia a dia, que atraem tantas atenções, você vem aí com a Underline na contramão, sabe, e causando impacto, sabe, nos eventos e nesse tipo de troca que a gente está tendo aqui agora, que vai impactar muita gente, tenho certeza, através dessas entrevistas, né? E a mensagem que eu tenho é a seguinte, que os pais, de certa forma, acordem e vejam a responsabilidade que eles têm quando, né, com seus filhos em relação à leitura. Não tem nada mais valioso que você possa deixar para o seu filho do que o hábito da leitura. Então, comece pelo exemplo. Se você não gosta de ler, né, adquira seu livro, através da Underline, dos grandes autores que nós temos aqui. E comece a ler. Compre um livro para você, compre um livro para o seu filho e lidere através do exemplo. Né? Vai ser uma grande herança, um grande legado que você vai deixar para os seus filhos. Essa é a minha mensagem. Isso mesmo. E o nosso trabalho está apenas começando. Nós vamos ir mais e mais, mais em frente, contando com vocês. Muito obrigado pela presença, gente. Agradeço todos esses depoimentos que foram fantásticos. Espero que tenham gostado também. Um beijo a todos. Super. Obrigada. Tchau, tchau. Beijo. Abraço. Tchau. Abraço. Fiquem bem. Adeus, pessoal.